Olá, pessoal, bem-vindos ao de hoje. Aí, acho que o boda escuro, peraí. Eu me esqueci de um secretário, gente. Esperem lá, deixem-me só pôr mais luz. Macumba! Até fixe aquela. Agora de novo. Magia! Vem aquelas pirâmides. Ok. Aqui em baixo mesmo. Isto aqui. Ah, é mesmo do sítio. Brutal. Este sítio é mesmo assim. Ok. Estou aqui. Vamos ver aqui o equipamento. Acho que tem aqui um arco pior, não é? Ah, não. É este, já, o sétimo. Achei muito pior. Ok, pronto. Vindo há bocado, por ter ido lá matar uns quaisquer. Então vamos lá ver aqui o que é preciso fazer. Então, o meu objetivo hoje, agora já estou aqui em Memphis. O objetivo era passar por Sakaranome, depois passar por Fayum e chegar ao Black Desert. Um deserto negro. Até ao final deste episódio. Vamos tentar. Vamos lá ver se não acontece mesmo de outra vez. Quando eu gravei, o lag foi porcaria. Tolo, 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 tolo. Eu não vou ligar muito a estas coisas, está bem? Ok, eu vou até comigo. Chego. Macumba secreta. Olha. Oi, tampa. Quer subir? Não vá, antes primeiro. Só aqui vos mostrar. Preciso falar com o Pacharempton o quanto antes. Ele deve estar durante tempo. Vamos fazer. Olha, que hoje é para mim, fiz. Olha logo não sei quantas coisas. Caiu, olha. Vamos aqui. Ok, vamos lá ver se dá para comprar alguma coisa. Só isto. Sério? Companheiro. Então. Como vai, Bebeto? Vamos aqui. Salve em paz. Como vai, Bebeto? Até que bem. Minhas crianças crescem. E você? Tá, gosta. E a tanta conversa. Até confundo. Adeus. Ih, vamos ter que passar. Ah, não. Eu chamo aqui o meu xoxô. Isto é tudo. De Memphis, ok? Brutal, cidade de Memphis. Então, olhem, vou fazer aqui tipo uma introdução aqui a isto. Estamos aqui em Memphis. Memphis já era um dos sítios conhecidos por causa da areia. Que a areia de Memphis entrava pelas ruas, pelas casas adentro, depois tentava sempre a varrer. Tinha muitos problemas de dia assim por causa da areia, ok? E então, eu vi mesmo uma reportagem que fizeram aos criadores e o objetivo deles, um dos objetivos que eles tiveram foi meter montes de areia em Memphis e em Siwa. Porque em Siwa também acontecia isto. Estão a ver ali ao fundo, vejam onde é que agora vou apontar. Certo, ok. Aqui onde está esta construção aqui. Ok, nome de Sakara. Ok, boa, já chegamos a Sakara. Pronto. Queremos Sakara. Ok, Sakara nome. Aqui não sei porque, mas está em inglês. Ok, normal. Está tudo desbloqueado. E aqui, e ali ao fundo, aquilo era uma construção de um. Como é que se chama? Ah, é do género de uma pirâmide. Vocês estão a ver? É do género de uma pirâmide, mas só que tem outro nome todo manhoso lá deles. E eles gostavam bem daquilo. Os pirâmides, como aquelas ao fundo. Eram para as pessoas importantes e com poder e tudo mais.
E aquelas ali de fundo eram para as pessoas também importantes, mas trocas com menos importância, assim tipo um escriba ou assim, teria a sua... Como é que se chama? A sua casa? Casa não, a casa. Pirâmide. Base, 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 base. A fugir. Faz, faz. Acho que ali ao fundo. Ah, bem, acho que acontece quando nós estamos em nível dos anos. Teria mais um campo, quer nem ver agora. É ele? Olha, toma, que já apanhaste. Que ainda vem atrás de mim, segue a estrada. Ah, já não vem atrás de mim, ok. Porreiro. E ah, eles agora estão com esta música. Ok. Estou com uma música como se ainda estivesse em perseguição. Ser perseguido. Ah, agora é que sim, ok. Vamos passar por aqui. Ok, boa. Quero aprender a fazer glitch. Aqui, olha. Olá! Ah, está ali. Esperem, deixa-se chegar aos 60. E depois chama-se. Ai. Já foste. Desculpa lá, amigo. Isso aqui é um bocado seca, desculpem lá. O cavalo a saltar nunca mais salta. Olha, Faium! Desculpa. Oh. Já descobrimos Faium, brutal. Aí é lindo! Faium é. Topzão, pá. Fogo. Imaginem a quantidade de dinheiro que não deve circular. Eu estava a ver se havia aqui um ano, mas depois lembrei-me. Estou em nível 19. Que lindo. Boa, Faium, estás? Ih, apá, apá. Vamos ter aqui mesmo. Aqui nesta pontinha aqui. Vinga. Black Desert. Opa, vem aí gajos para me chatearem os cornos. Ah não, já passaram. Grande sorte. Aí, é muito bonito. Dois flaminhos. Até para fazer tiro ao alvo. É. Pumba. Menos um. Tampa. Pronto, esquece. Toma aí, antes não vinha em mágia. Burro. Depois vem as jaguias matam. Vamos ver, depois é só chegar aqui e saquear. Vamos só ver aqui. Lá está. Oh, bora, bora, bora. Amigo! Ah, falhei. Oh, opa, querias o quê? Ah, tá. Uma. Esta é outra parte, outra das partes engraçadas. Andar aqui à caça dos animais ao pé do mar, da água, que é onde eles andam aqui. Vou andar sempre a fazer isto, muito chido. Caiu algum? Aí, é que burro. Não deixe para a flecha para lá. Oh, que é muito rico. Isto aqui nem casa dos youtubers é. Isto aqui é melhor.
Ah, pois é, este aqui, por exemplo, mata-se. Olha, agora adeus. Fogo, andando! Foi? E acabei de testar uma teoria. Dá para saquear um animal no ar. Se alguém quiser que eu faça isso, comenta aí ou assim. Ou só me digam. Se querem. Mais um lugar. Se alguém. Se alguma vez souber. Se eu souber que alguém quer que eu andei a tentar caçar animais que estão a voar para os tentar saquear no ar. Ia. Só faço desafios que não vou conseguir fazer. Mas pronto. Pronto. O desafio é este. Se alguém quiser. Por favor, deixem nos comentários. De grãos. Ué. Interagir. Cada vez são mais pretas, tenho ofensa. Boa! Ah, vamos já comprar aqui umas coisitas. Só um enganeiro, pato fogo. Ladrões. Ok, já vos vou mostrar uma coisa. Primeiro deixem-me só vos mostrar isto. Deixa-me só ver aqui o que é que eu posso precisar. Olha, então vá. É cor de crocodilo que vou comprar com fartura. Quero, querida. Querida. Ah, ok, pronto. Já tenho uma criação disponível, que eu sei. Tunga, tunga. Oh. Tem lendário agora. E tem muito couro macio, pá. Oh. Ah, falta-me aquele minério qualquer. Tenho que andar aí. Tenho que ir para Memphis ou assim. Roubar alguma coisa. Já repararam, este corcel abissal não é normal ter, nem este meu fato. Olha, se mostra-se melhor. Não, só uma combas. Ok, estão a ver. Tenho aqui este fato que até brilham os olhos da múmia. Ok? Isto não é normal, então. Enfim. Na cima tem um monte de trajes e de montarias. Ah, vamos começar pelas montarias que eu tenho poucas. Aqui, pelo mais básico, tem a brisa leve. O enqueado, que é o normal, aquele que vem já oferecido. Que é por acaso que o burro revendi e depois voltei a comprá-lo. O Ka, que é tipo Ka em egípcio, é alma. Isto é um garanhão da Núbia, ok? Isto aqui, pronto, isto aqui toda a gente sei que isto é normal. Depois isto aqui é um covo de presas, que é este aqui. Pronto. Ok, bem. Cobra à volta de manaja. Ok? Sair, quase está muito fixe em mudar de novo para o meu corcel abissal. E agora, se eu vier aqui, já não está. Vamos chamar aqui o nosso amigo. Ah, este aqui sim é o nosso amigo. Pois traz, isto aqui é a partir. Então vá, vamos começar aqui pela toalha de banho. Toalha de banho, tenho. Pronto, é um traje que cai numa missão secundária. E é tipo nada. Vê-se ali de lado. Espera. Vou fazer uma coisa. Tampar. Sim. Ok, pronto. Se vocês conseguem ver ali no canto. Ok? Fica assim. Depois o traje de chefe salteador. Que é este que aqui comprei. Eu já vou dizer-vos que comprei e não comprei. Ok? Salteador de savana. Comprei. Está muito fixe, com pele de leão. Aqui. Não, leão. Ah, leão.
Leão não, leopardo. Salteador. Ah, este aqui é um chefe salteador, atenção. Este é o salteador básico. Ok, só muda tipo. Um bocado. Isto é tudo comprado. Só que, vai. Grande parte isto é tudo comprado. Só, quando não for comprado eu digo. Okay? O arreio de egípcio. Isto aqui é um fato comum dos egípcios. Caso, deixa-me ver aqui que eu gosto de ver. Também não estaria. Ok. Está muito fixe. Pois, tenho. Irkyu egípcio, que é quase igual ao Wario. Só muda a cor, basicamente. Um Edge egípcio, que é muito parecido e é o comum. Traz do Baia, pronto. Este aqui, quem não conhecer nunca prestou atenção a isto. É o básico, vem com ele. Ok? E pronto. Depois temos o do Príncipe Persa, que este está muito a giro também. O Enganoi Hab. Muito fixe. Sekhmet, este aqui ganha uma missão secundária, lutar numa arena dos gladiadores. É imitar a deusa Sekhmet, que é a deusa Lioa, a qual foi sacrificada a cidade de Letópolis toda. Só para o resto dos egípcios poderem ter um sítio onde viver. Foi muito fixe. Depois temos a múmia, que é que eu uso. Depois temos que ir na Jazita do deserto. Espetacular, que é como aquele da Naja, mas só que este. Vamos continuar, que é com os nossos friends da Street Yellow. Está agora? Ok, só estou a mandar ir, que é para ter mais tempo para fechar aqui e explicar as coisas e isso tudo. Por exemplo, o cavalo vai assim, não é? Continua a andar. Eu vou aqui com a CNU. Devo tomar cuidado. Espetacular. Ah, não, não vale a pena. Tá, dá 8. Ah, deve ser daqueles. Desculpem. Vou chamá-la de novo. Oi, então vá. Está indisponível, ok. Ah, pois, porque eu não quero. É aqui em cima, ok, ok. Aí ele dá mesmo os botões. Bora. Olha aí. Ah, bora. Rápido. Não, não quero ir, pá. Já te mandei. Ai. Tunga, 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 tunga. Ah, que burro. Ainda bem, ainda bem, ainda bem, ainda bem. Ah, já tinha. Ah não, estou agora. Desbloqueei agora a região de Faium. Na altura tirei logo. Espetacular agora. Ah, temos. Ai, apá, o que eu fiz agora? Cara. E Black Desert. Espetacular. Não há nada. Ok, não há nada no desert. E já vamos até Siwa. Passamos aqui pelo Great Sand Sea. Então não, melhor. Vamos aqui a Siwa. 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 Normalmente, olha, já agora uma dica. Por sempre que está a carregar, parece aqui. Se nós pusermos aqui, isto começa a ser muito mais rápido. Não dar aqui a brincar com as dicas, nada disso. Ok? Aqui é muito melhor. Mais rápido, é como escrever, falar de uma coisa. Ok, bem. Um instantezinho. Siuha. Oh.
coisas. Não quero onde. Ah, quase até queria, mas pronto. Já marco de novo. Ok, Bayek! Eles vão dizer todos. Bayek! Bayek! That's our Magi, Bayek! Our Magi, come back! It's Bayek! Bayek! Burro. Dar a volta. Opa! Que cara está ali? Ah, eu estou a voltar. Ai, poças. Quero! Amigo! Ah não, desculpem. Quando eu sou inquieto disse mal. O andarilho é que é o primeiro. Ok. Não sei se tem dinheiro. Não sei se está para vender alguma coisa. Não. Ok. Obrigado. Amigo. Ih, eu gosto mesmo destas vacas. Vou matá-las. Bora. Não sei qual é que é do... Este aqui. Ah, não dá para se pilhar. Aí é. Muito porreiro. Devem pensar. É lá. Bora, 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 fugir, fugir, fugir. E bora, consegui, consegui, aí. Consegui, aí, está lindo as cavalinhas brancos. Ah, boa, vou conseguir fazer dois upgrades. Ah não, afinal se confundiu, mas prefiro a lâmina oculta. Foi na boa. Boa, na boa. Volta atrás. Como é que eles gostam? Vamos ver. Opa. Fogo até. Até irrita. Passa uma vida aqui a me dar tirinhos, tirinhos, tirinhos. E agora as coisas entram aqui. Olá, amigos! Adeus! Ok. Já agora não sei que esta vingança. Isto fica mais engraçado. Não ser sempre. Ai, ai, isto coisinha, esta aquela coisinha de nada. Então vá pessoal, fica para outro vídeo, ok? Afinal, isto já está muito comprido, então vá, tchau amigos. Adeus pessoal!